Fala, tropa! Quer fazer aquela fezinha esperta? Acesse agora o site da Green Run e a cada mil que você indicar, você leva R$10 de bônus pra casa. Ilimitado! Vral! Agora, sobre esse lance, é porque tem a galera lembrando de lances do Felipe e tem uma caneta. O cara tá escrevendo, acho que, a live inteira aqui. Do Borja? É. De quem? Do Borja. Acho que foi o meu primeiro jogo quando eu voltei. É. Quando eu voltei, foi a estreia. Quando eu voltei do Catar. Do Catar, pro Vasco. Ah, pro Vasco. Passando a perna por aqui? Não, não. Na verdade, o Borja era gringo, eu tava fora, ele não me conhecia, né? Aí foi tomar sopa de garfo. Aí, foi na saída de bola ali, não. A gente roubou a bola no nosso campo defensivo, a gente tocaram pra mim, o Rafael Careca tocou pra mim, andou pra frente. Eu tô levando ela aqui, mas eu tô vendo aqui. Aí ele veio muito rápido, aí eu só... Na verdade, acho que ele se deu a caneta. É. Só colocou ela aí na posição, né? E o engraçado do vídeo que, se você olhar assim, lá no fundo, tem um cara da arquibancada, acho que... Não sei se é torcedor do... Deve ser provavelmente do Vasco, do Flamengo, mas... Assim, lá no final, assim, tem um cara assim... Ele vai e levanta. Assim, ele levanta, engraçado. Que realmente foi muito feio. Mas acho que, né? Foi o Borja... Era novo nessa época, sim, era gringo, colombiano, não sei. Colombiano, acho que Christian Borges. Colombiano? Não me conhecia. E primo do Renter, isso aí. Se ele me conhecesse, ele não ia vir naquela velocidade. Naquela fome, né? Lembra mais alguns desses desconcertantes, assim, mano? Caneta, chapéu. É, sim. Teve jogos assim, até a gente brinca muito com o Paulo Miranda, tá no Atlético Paranaense hoje. Paulo Miranda. Fazia quando tudo jogava Vasco e Atlético Paranaense, eu também acabei com ele um pouquinho. Depois ele foi nosso companheiro no Vasco. É. Esse Vasco Santos que eu te falei do Rio-São Paulo, que o Santos faz 2-0. Aí, na comemoração do gol do Alessandro Cambalhota, que tinha jogado, sim, no Vasco também, o Juninho lá não gostou, aí os dois foram expulsos. Aí ficou mais espaço ainda. Aí a gente virou pra 3-2, mas aí eu já tava de ponta direita, meio campo. É o que eu te falo. É. Quando o cara tá jogando bem, faz as coisas certas, né? O treinador não reclama. Eu falo, se você pegar a bola aí, não vai fazer o que eu quero. Mas resolver não tem problema nenhum. É. No último terço. O problema se é tu não vira. Fazer o que eu quero e não resolver. É. E me atrapalhar. É. Exatamente. Então, assim, foi uma das partidas assim que realmente chamou a atenção. Marcos Assunção sofreu, que é um excelente batedor de falta, mas nesse jogo também. Acho que ele sabe, é, né? Porque, na realidade, assim... Ah, é a São Lourenço que eu postei há pouco tempo agora também. Até não tem no meu Instagram. Postei. Uh-huh. Tem pouco tempo não, né? Tem um tempo. Eu quase não posto. Jogando pelo Flamengo? Pelo Vasco. Pelo Vasco. Foi sul-americano. Os gringos lá passaram mal. Esse da sul-americana. Tudo vindo de bote até de primeira. Até o Jorginho, tetracampeão nessa época, jogava comigo e falava assim, pô, se eu fosse do outro time, eu te dava de mão. Não tá achando nada, né? É porque, na realidade, assim, o meu jeito de jogar, eu tinha facilidade de driblar ela com ela bola parada. Então, eu driblava o cara, parava. Isso. Aí o cara voltava. Aí eu driblava de novo. É isso aí. É porque isso acaba sendo irritante. Sim. Porque era o mesmo drible, a maioria das vezes, né? Mas não porque pra desmerecer o atleta. É porque eu tinha facilidade muito mais com ela parada em driblar, porque eu... Meu arranque também, sair da inércia era muito macho. Eu te perguntar, qual é o segredo desse drible característico? Ah, assim, acho que é óbvio que a minha... Execução? A velocidade com que ela é feita, mas também saber como é que o cara tá com o corpo, saber o momento certo. Sim, isso facilitava. Então, o meu drible acabava irritando o cara, porque, por exemplo, a gente até brincava. Pra chegar na linha de fundo, eu demorava... 3 minutos. Eu driblava o cara 10 vezes, por exemplo. O Serginho de São Paulo, Mila, ele chegava em 1 minuto. Ele dava o tapa e ia embora. Então, são características diferentes. Bem diferente. Ó, jogou muito o Serginho. Por prazer de torcedor, eu gostava do jeito que era diferente. E não, cara, eu falo isso, mano. É divertido também. Há pouco tempo a gente viu o Michael, que tinha uma característica de drible que não passava nem perto do Felipe. Não, é outro tipo. É correria, nem peladeirão. Que era maneiro. Aí, tipo, a galera ficava no Maracanã nessa reta final dele no Flamengo. Caralho, esperando o drible. É muito foda. Porque você não vê mais... Recentemente, aí também longe do Felipe.
Mas você, porque você não tem mais, né? Tinha o Jefinho, tem drible. Tinha drible. É, Botafogo, já cai nas graças logo. É porque na realidade, assim, hoje como todo mundo se estuda muito, hoje você armar sua equipe do meio pra trás, organizada, muito fácil. Isso aí acho que todo mundo que fez os cursos tem condições de fazer. Só que pra você poder quebrar isso daí, tem que ter algumas coisas, movimentações, tem, pode. Mas é o drible. Por exemplo. Isso. Só que hoje, de repente, falta os atacantes. Por exemplo, eu quero matar meus atacantes, ou então o lateral, enfim, quando chega no terço final do lado do campo, um contra um. Uhum. Eu falo pra ele, você vai pra cima, você vai tentar o drible. Se passar, é jogada de gol. Se perder, não tem problema, tá? Perdeu lá no terço final. É. Que me deixa morrer, quando o cara pega na linha de fundo lá, mano a mano, toca pra trás. Aí eu quero matar ele. Porque se tiver cobertura, beleza. Tocou ter um companheiro sozinho. Mas mano a mano no terço final, ele tem que ir pra cima. Tem que ir pra dentro, né? Porque ali é onde você tem que arriscar. Mas será que os teus colegas, né? A galera que também tá treinando. Ou na base, ou já em cima. Será que a galera não faz isso? Tipo, pelo contrário. Chegou lá no furo, marcação, toca pra trás. Vamos manter a posse. Eu não sei se faz. Não tem como eu falar porque eu não acompanho a base. Mas que a gente tá perdendo essa essência, a gente tá. Isso aí eu não tenho dúvida disso. Aí eu, como eu te falei, a gente vai voltar lá atrás. Eu sou um somatório de coisas. A pressão também da torcida, porque o jogador fica com medo de tentar e nego xingar ele. Uhum. O treinador, que na base não quer estimular ele porque precisa vencer. Eu não tenho o respaldo do diretor. Entendeu? Também. E vai. A falta de personalidade do atleta também. Que não impõe que, ali. É, porque ali você tem que arriscar. É. Tem que arriscar. Se você driblar, fizer a jogada, não vai gostar. Se perder, faz parte. Não é à toa que o Jefinho surgiu muito rápido. O Jefinho jogou contra mim, ele tava no Resende. Estadual ano passado. Sim. Ele era reserva, entrou, fez uma fumaça, foi excelente jogador. Tem um menino no Flamengo aí, que é um menino que já só não Mateus tá mais maduro no time de cima porque se machucou. Senão, que o Dorival gostava muito dele. Senão, já, se não tivesse machucado, seria uma opção mais clara hoje. Ele voltou. Matheus Gonçalves. É, entrou no jogo, o Vitor usou, já ficou também, porque é um garoto que vai pra dentro, sacode, dribla. 2005, se não isso. Me engano. Não, meu filho jogou com ele muitos anos, não tenho dúvida. Driblador também. É, e tem personalidade, tem ousadia. É. Isso aí eu não tenho dúvida que vai ter um futuro muito, muito grande. Eu acompanho ele desde o sub-13. É um menino muito... Bom, né? Muito bom. Habilidoso. É o Mário Jorge esteve aqui, né? Sim, falou essa galera. Jogador, Lohan. Nele, no Lohan. Ele, o próprio Matheus França, o Verton. É. E a galera lembrando, meu irmão, uma infinidade de lances do Felipe aqui. É. Flu e Vasco, Roger deu um lençol no Amaral, depois tomou um chapéu do Felipe. Isso. No Sorim contra o River em 98, caiu de bunda, Felipe humilhou ele. Não lembro nada disso. Não é isso aí? Isso bomba nos highlights aí do YouTube. Não lembro de nada disso. É, tem um, mano, compilado esse, assim, esse Felipe no Sorim do River Plate. Tem, né? Pô, esse aí é emblemático. Então, é muito, cara. Galera, lembrando vários lances por aqui.